Agora, você vai pegar o seu livro de português na página 114 e 115. Ok, crianças? Vamos lá? Palavras em jogo. Letra R e S no meio das palavras. Observe a escrita e a pronúncia da palavra ronroso. Ó, ronroso. Observe o som dos R's, que aí está destacado. A letra R foi pronunciada da mesma forma nos 3 momentos? Ó, rom, ro, ró. Então, foi pronunciada igual apenas nos 2 primeiros R's, não foi? Ó, rom, ró. No terceiro R, ó, ró, o som foi diferente, não foi, crianças? Então, o que é que vocês vão registrar aí? Ó, foi pronunciada igual nos 2 primeiros momentos. E como R fraco no último, certo? Entenderam? Foi pronunciada igual nos 2 primeiros momentos. E como R fraco no último. Então, no último som do R, nós escutamos o som mais fraco. Rom, ro, ró, ró. Quando esse R, a gente é como se estivesse dobrando a língua para falar, ele tem um som fraco, tá certo? Geralmente, a letra R no meio da palavra é pronunciada como R brando, certo? Que é o R fraco. Comparem as palavras, pintem de azul a letra R pronunciada com R forte. E circulem de amarelo a letra R pronunciada como R brando. Entenderam? Então, você vai pintar aí nas palavras quando o R for pronunciado com som forte. Você vai pintar de azul. Quando o R for pronunciado com som fraco ou brando, você vai circular de amarelo, tá certo? Aí no meu já tá marcado, é só você seguir. O que tá pintadinho você pinta de azul e o que tá circulado você circula com lápis cor amarela, ok? Então vamos ler as palavras? Olha só, gen, ro, ó, quando eu digo ra, ré, ri, ro, ru. Esse som ele é forte. Quando a gente fala ra, ré, ri, ro, ru, é um som mais brando, tá certo? Então, na palavra genro, ron, ro, nar, tenro, geral, enriquecer, ri, irado, ra, barata, ra, carona, ron, enroscar. Estão vendo aí? Então, vocês vão registrar aí da forma que está solicitando. Agora, observem as palavras em que o R ficou com som forte e complete. A letra R ficou com som forte no meio das palavras depois de. Vamos ver quais foram as palavras que o R ficou forte? Olha só, o R ficou forte nas palavras genro. Então, observe quem é que vem antes do R. Vem a sílaba em, o E e o N. Ficou forte na palavra ron, ro, na, ro. Quem vem antes do ro? Aqui vem o on, O-N, não é? Na palavra tenro, também, ó, vem o E e o N. Na palavra enriquecer, enri, ó, quem vem antes do ri? O en, né? Outra palavra, enroscar, enro, ó, no ro. Quem vem antes do ro? O en. Então, o que é que a gente pode observar aqui? Que a letra R ficou com som forte no meio da palavra depois de em, né? O E e o N, em, a gente pronuncia em, e on, o O e o N,
tá certo? Agora leia as duplas de palavras. Temos aqui, ó, casado, aí cansado. Escuta o som do S agora. Casado, ó, za. Esse S aqui na palavra casado tem som de Z, ó, quando eu pronuncio. Casa, za, tem som de Z. Agora na palavra cansado, cansa, ó, sa, tem som de S. A mesma coisa em peso, ó, peso, zo, tem som de Z. Penso, som de S. O que ocorreu com o som da letra S depois de AN e EN? O que foi que aconteceu? Olha aí. Depois de AN e de EN, o S não teve som de Z, não é? Teve som de S. Então, o que é que vocês podem registrar aí? A letra S foi pronunciada com som de S e não de Z, certo? B. Qual regra podemos escrever? Então, qual seria uma regrinha que a gente poderia escrever? Que a letra S, depois de AN, que a gente fala AN, e depois de EN, é pronunciada com o som de S e não de Z. Entendem? Ó, vou repetir. A letra S, depois de AN e EN, é pronunciada com o som de S e não de Z. Tá certo, crianças? E na última página, para a gente encerrar, na página 115, agora leiam as palavras a seguir. Bolsa, pulso, bolso, Wilson, falso, Celso, bálsamo. Observe o som da letra S nessas palavras. Elas devem ser lidas como em assado e osso ou como asa, aceso. Tem o mesmo som? Quando eu falo a palavra asa, aceso, esse S tem o som de quê? Tem o som de Z. Aí, quando eu digo a palavra bolsa, pulso, o S tem som de Z? Não, né? Tem som de S. Então, na letra A, você vai marcar um X no primeiro quadrinho, onde tem as palavras assado e osso, que o S vai ter o mesmo som. Aqui, ó, em bolso, falso, tem o mesmo som S, tá certo? Então, qual regra podemos registrar aqui? Que quando tivermos as palavras ou palavras escritas com as sílabas ao, el, il, ol, u, antes da letra S, ela será lida com o som de S, ok? Ó, você vai registrar aí. Quando tivermos ao, que é a L, el, L, il, IL, ol, OL, U, que é o L. Antes da letra S, ela será lida com o som de S e não com o som de Z. Entenderam? Pintem as partes das palavras que têm o som igual. Ó, você vai pintar as partes da palavra que o som é igual. Calça, balsa, salsa, alça. Qual é o som que vai ser igual aí? De qual vai formar uma palavra só aí, né? Ó, vai ser a parte alça de calça, então o C fica fora. Balsa, alça de balsa, o B fica fora. Na palavra salsa, você pinta alça menos o S. E na palavra alça, você pinta a palavra completa. Entenderam? Então, a regra na atividade anterior serve para todas essas palavras? Não, não serve. S ou R, qual é a única palavra diferente do conjunto? Complete e descubra. Então, vamos ver aí? Você vai completar aí. Manso,
insônia, curso, ronronar, falso, insolúvel. Você vai completar aí com S ou com R e vai ter uma palavra que está diferente das demais palavras. Só uma que é diferente aí. Qual é a palavra? Aí você vai escrever ela aí, ok? E na questão 7, para finalizar, complete as palavras abaixo com S ou C cedilha. Depois, leiam em voz alta. Só lembrando, crianças, que o C cedilha, ele nunca vai aparecer no início da palavra, no início da sílaba, tá certo? Ele só pode aparecer no meio das palavras, ok? Então, vamos ver aqui, ó. Falsidade é com S ou com C cedilha? Terço, S ou C cedilha? Sala, é S ou C cedilha? Berçário, inverso, força, é S ou C cedilha? Então, você vai completar aí, tá bom? Então, crianças, essas atividades são as nossas atividades de hoje, português e matemática, tá bom? Espero que vocês consigam realizar. Qualquer dúvida, é só me perguntar.